Palavra de vida eterna do Evangelho de São Lucas, capítulo 2, versículos 1 a 14. Aconteceu que naqueles dias César Augusto publicou um decreto ordenando o recenseamento de toda a terra. Este primeiro recenseamento foi feito quando Quirino era governador da Síria. Todos iam registrar-se, cada um na sua cidade natal. Por ser da família e da descendência de Davi, José subiu da cidade de Nazaré, na Galiléia, até a cidade de Davi, chamada Belém, na Judéia, para registrar-se com Maria, sua esposa, que estava grávida. Enquanto estavam em Belém, completaram-se os dias para o parto e Maria deu à luz o seu filho primogênito. Ela o enfaixou e o colocou na manjedoura, pois não havia lugar para eles na hospedaria. Naquela região havia pastores que passavam a noite nos campos, tomando conta do seu rebanho. Um anjo do Senhor apareceu aos pastores, a glória do Senhor os envolveu em luz e eles ficaram com muito medo. O anjo, porém, disse aos pastores: não tenhais medo. Eu vos anuncio uma grande alegria que o será para todo o povo. Hoje na cidade de Davi nasceu para vós um Salvador, que é o Cristo Senhor. Isto vos servirá de sinal. Encontrareis um recém-nascido envolvido em faixas e deitado numa manjedoura. E de repente, juntou-se ao anjo uma multidão da coorte celeste. Cantavam louvores a Deus, dizendo: glória a Deus no mais alto dos céus e paz na terra aos homens por Ele amados. Caríssimo irmão, caríssima irmã, feliz e santo Natal para todas as pessoas que compartilham conosco esta alegria de buscar uma palavra que é palavra de vida eterna. Nós acabamos de ouvir um texto do Evangelho de São Lucas. O Evangelho é boa notícia. O anjo, aparecendo aos pastores, lhes disse: eu vos anuncio uma grande alegria que será para todo o povo. Hoje na cidade de Davi nasceu para vós um Salvador, que é o Cristo Senhor. O acontecimento do nascimento de Jesus aconteceu uma vez, o acontecimento Natal. Mas este acontecimento mudou tanto a história, ele que nasceu da Virgem Maria, acolhido numa família, depois cresceu, pregou a Boa Nova, morreu, ressuscitou, voltou para o céu. O acontecimento de Jesus Cristo mudou totalmente a história, tanto que nós contamos o nosso tempo a partir do acontecimento nosso Senhor Jesus Cristo, a partir da data de hoje, do nascimento de nosso Senhor Jesus Cristo na carne, para ser o nosso Senhor e o nosso Salvador. Como ter um feliz Natal? Ele seja bem-vindo. Ele seja bem recebido. Jesus Cristo é o Senhor. Seja Ele Senhor de sua casa, de sua família, de seu coração. Seja Ele aquele que mostra o rumo da sua existência. Como celebrar o Natal? Pergunto de novo. Valorize um dos dons mais importantes. Natal se celebra na igreja e em casa. Igreja e família. Quer ter um Natal verdadeiro? Experimente essas duas realidades e você verá o quanto é importante. Quer celebrar bem o Natal? Não exagere na importância de ceia, comida, coisas para lá e para cá. Valorize a convivência, o gosto de estar juntos. Vale muito mais do que uma lauta ceia preparada. Isso é bonito, é importante, se você teve isso ontem ou não, mas o importante é você aproveitar a convivência na paz, no relacionamento fraterno e alegre. Feliz Natal para todos. Palavra de vida eterna.